alegria, dança, música e muito conhecimento. Assim foi marcado o 5º Fórum Legislativo Gerontológico de Goiás, realizado no Centro de Convivência e Fortalecimento de Vínculos em Águas Lindas de Goiás. Muito importante, né? Assim, para nós, os idosos, né? Que estamos sempre precisando, né? Estar antenado assim, no que está acontecendo e o que tem de melhoria para nós também. O evento foi promovido pela Comissão de Atenção à Pessoa Idosa da Alego, juntamente com o deputado estadual Ricardo Quirino. O fórum teve como objetivo discutir políticas públicas e levar conhecimento para a população através de palestras sobre autonomia, independência e cuidados com o coração. Foi um assunto bem tranquilo, porque eu já convivo com eles há muitos anos, né? Foi um dos fundadores do grupo da terceira idade aqui em Águas Lindas. E é alegria. Foi muito bom, são muito produtivo. O presidente do Conselho do Idoso de Águas Lindas falou sobre o incentivo à realização de eventos como esse. Não há um momento mais especial para nós do Conselho do Idoso do que esse fórum estar hoje em Águas Lindas, porque a gente vê uma oportunidade dos idosos aprender mais de uma alimentação saudável, os cuidados gerontológicos que eles têm que ter no dia a dia, e assim ele pode aprender para evoluir. E a animação foi o que não faltou com o grupo de dança Talentos na Terceira Idade e do grupo da FJU da Igreja Universal. A terceira idade precisa desse acompanhamento, onde essas três palestras fortalecem, né, o cuidado com a terceira idade para toda a comunidade, né, para os parentes, para os filhos, para os netos dessas pessoas da terceira idade. Isso, assim, é muito bom. Eu acho que é um projeto que tem tudo para ser 100% acolhido e abraçado por toda a população. Educando para gerar respeito. Esse foi o tema escolhido pelo presidente da Comissão de Atenção à Pessoa Idosa, deputado Ricardo Quirino, para a realização dos fóruns. Deputado, por que o senhor escolheu esse tema, Educando para Gerar Respeito? Exatamente, o tema já diz tudo, na autoexplicativo. Quando você educa, Daniele, você gera respeito, gera conhecimento e também gera propagação desse conhecimento, né? As pessoas, o que elas ouviram aqui e tem ouvido durante os fóruns, certamente chegarão em casa, na sua vizinhança, falarão sobre o fórum, mas não especificamente a questão do fórum, mas o que elas ouviram, o que elas aprenderam, que são profissionais que são reunidos, que geralmente não são, né? Esses profissionais, dificilmente se reúne uma gama de profissionais para falar diretamente assuntos voltados para a pessoa idosa. E esse é um propósito nosso em relação ao fórum. Deputado, e tem data aí para um próximo fórum? Deixa o convite para o pessoal, se tiver. Tem sim, tem data sim. O próximo vai ser em Cristalina, só finalizar, mas Cristalina também aqui no entorno do Distrito Federal, nós vamos ter o próximo fórum. É produtivo, né? Achei legal. Muito bom. Gostei, é a primeira vez. Achei muito legal. Os idosos, eles necessitam dessa parte de carinho, de apoio, tá? E o que for necessário, eu acredito que os nossos representantes vão nos ajudar.